to where you find me, oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dream that you did to, oh, why can't I, well, I see trees of green and red roses too, I'll watch them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Well, I see skies of blue and I see clouds of white and the brightness of day. I like the dark and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see friends shaking and singing, how do you do? They really say, I love you. I hear babies cry and I watch them grow. They'll learn much more than we'll know. And I think to myself, what a wonderful world. Like a lemon drops high above the chimney top, that's where you find me, oh, somewhere over the rainbow, way up high. And the dream that you dare to, why, oh, why can't I, bluebirds fly.
trees of green and red roses too. I'll watch them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Well, I see skies of blue and I see clouds of white and the brightness of day. I like the dark and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see friends shaking and singing, how do you do? They really say, I love you. I hear babies cry and I watch them grow. They'll learn much more than we'll know. And I think to myself, what a wonderful world. Someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind. Be where travel melts like a lemon drops, high above the chimney top, that's where you find me. Oh, somewhere over the rainbow, dream that you dare to. Why, oh, why can't I ooh, ooh. Por que perder a esperança de nos tornar a ver? Por que perder a esperança se há ele? Ele vai mudar de cidade, mas ele não vai deixar de ser escoteiro, porque uma vez escoteiro foi um escoteiro, e porque lá ele vai procurar um grupo também, e quem sabe nós vamos aí acampar juntos, né? Porque ele vai mudar para o Poço de Caldas, não é tão longe assim, quem sabe convida a gente para ir lá passear também, né? Lá no grupo de lá. E aí ele queria dizer algumas palavras, né? Então, foi muito bom ficar aqui com vocês e nos acampamentos, fazer atividades muito legais, mas infelizmente eu vou embora. Eu vou sentir muita falta de vocês, mas mesmo assim eu vou continuar sendo escoteiro. Deixa eu chamar a mamãe aqui também. Hoje ela já veio até de óculos escuros. É, foi transformador da minha família, do meu filho, descobriu o grupo de roteiro aqui. É, a única arrependimento é não ter começado antes com ele. E sim, ele sabe tanto que eu falo com ele. Nossa, é muito bacana, você não pode perder essa coisa. Faço tudo para poder trazer, para estar aqui. Às vezes nem vou embora para casa, fico aqui porque eu quero ver, porque eu acho muito bacana. Então, assim, além de estar transformando ele, transformou a mim, meu outro filho me merecia muito. Então, assim, e eu queria agradecer mais do que ao grupo mesmo, ao chefe, porque sem vocês, o trabalho da amizade de vocês, isso não existiria. É uma coisa que, assim, quem sabe no futuro, né, eu me candidate, assim, a ser, porque é uma coisa, assim, muito bacana. Vocês estão ficando muito obrigada. Nossa, que agradecer. Estão todos convidados aí, né, alguns pais no convidinho, outros que fizeram amizade. Quem for a posse, né, e não quiser nos avisar, chama lá no WhatsApp. Meu nome é Tariana, tá lá no grupo. E pra
Obrigada. Peraí, só um minutinho. Nós que agradecemos, tá? Muito obrigada. Dá um abraço. Vamos ficar com saudade também. É, mas é igual eu falei, você vai continuar sendo escopeiro lá, vou passar pra sua mãe o contato lá. E a gente ainda vai encontrar muito ainda nessa jornada escopeiro, tá? Vamos dar então um bravíssimo pra ele, né? Então vamos lá. Um, dois, três. Bravo! Bravo! Bravíssimo! Grato, gratíssimo!